Galera, eu tô aqui pra falar rapidamente sobre o título mundial que foi definido hoje na etapa de Portugal. O título foi definido basicamente em duas baterias no circuito e por conta de duas notas. A primeira nota foi o 993 do John John em Terra Rupo na semifinal contra o Medina. Só pra relembrar vocês, o Medina pegou uma onda gigante e tirou um 10. E o John John pegou uma onda muito menor e tirou um 993, que é praticamente um 10, né? Então essa já foi a primeira nota que poderia ser diferente, porque mesmo que o Medina perdesse pro Slater na final, ele já teria uma diferença aí de 1.500 pontos. Agora a próxima nota foi em Trestles. Naquele evento o Medina chegava pelo menos na quinta colocação. Eu não digo que ele passaria da quinta, porque no final do evento as ondas abaixaram, as condições do mar estavam bem ruins. Mas em quinto ele chegaria. Daí o cenário já ia mudar completamente, porque de uma 13ª colocação para uma quinta, a pontuação iria ser muito maior. Então o título esse ano se resumiu basicamente a essas duas sacanagens. O John John não precisava disso e o título poderia ser disputado no maior palco de surf do mundo, em Pipeline, com os dois atletas disputando o título mundial. Cara, isso seria muito melhor pra WSL, já que o Pipe Masters é o campeonato mais prestigiado de todos. Mas eles não iam ficar na dúvida, né, amigo? Afinal, o surfista mais bem pago do mundo e nunca foi campeão mundial? Aí não, né?